É, exatamente. Vejam que a mídia da região, não propriamente Balneário Camboriú, mas da região, chegou a especular o nome de Michele Bolsonaro. Vamos rememorar. Michele teve um papel fundamental para empoderar Fabrício de Oliveira nesse processo eleitoral. Todos sabem que o nome natural e favorito, as pesquisas todas mostravam que era Carlos Humberto. Ele tinha 25 pontos de vantagem para Juliana Pavan, antes de Fabrício começar a fritar a sua candidatura. E o governador adiou um posicionamento, os desentendimentos prolongaram por meses. Não é isso? E o governador, na última hora, sinalizado pelo próprio Jair Bolsonaro, resolveu puxar o freio de arrumação. Por quê? Porque o tal do bispo amigo de Fabrício, de Balneário Camboriú, falou com Silas Malafaia, que, por sua vez, falou com Michele. E a escolha, não do nome, de quem iria definir o processo, vem de Michele. Tanto é que Jorginho se recolheu. E lavou as mãos. Está fora da eleição de Balneário Camboriú. Foi muito bem. Agora, começaram a especular o nome de Michele. Ah, faça-me um favor. Michele Bolsonaro, que mora em Brasília com o marido, vai se transferir para Balneário Camboriú para ser candidata em uma cidade em torno da qual ela não conhece absolutamente nada, não conhece a problemática, não conhece os bairros, não conhece nada. É evidente que ela não vem, ainda mais com o 04, candidato a vereador, com quem ela não tem boas relações. Bolsonaro já definiu, ela é candidata no Distrito Federal ao Senado. Então vejam a que ponto o desespero bateu. É. E agora o Fabrício vai ter que se virar, porque o governador está fora. O Bolsonaro não vai vir resolver o problema do Fabrício. Nem com Michele, nem sem Michele. Né? O Carlos Humberto está na arquibancada. Aliás, na arquibancada não. Está no camarote observando o quadro. E o seu Fabrício agora vai ter que se resolver. Porque se ele perder uma eleição que era ganha para o PL, imaginar que Jorginho Melo vai abrigá-lo no governo, acho que nem no segundo ou terceiro escalões. E Isso. eu quero ver depois a que mandato ele vai concorrer. Sim, porque eles colocam como primeiro nome ao Senado. Carlos Humberto é candidato à reeleição, quero ver ele se eleger federal.